Oi, pessoal, acabei de fazer mais um pedido do Boticário, acabou de chegar. Vou mostrar pra vocês o que que veio. Eu pedi, o ciclo acaba amanhã, ciclo 2. Veio bastante sacolinhas, veio saquinhos. Eu não ia fazer mais um pedido, mas acabei fazendo pra aproveitar alguns pedidos. E já antes de acabar o ciclo, tá? Então, vamos lá. Um Egeu Dolce feminino. O Egeu feminino mesmo, aquele normal. E o Egeu masculino. Aqui mais um. Peraí. Virar. Um Anne. Um Acordes, dois Malbec tradicional, esse aqui é o Coffee Seduction, um Capricho, um hidratante de ameixa. Um Omni Black, um Glamour Secrets Black, um Coffee Man, um batom Make B vinho tinto. Ela colocou aqui algumas amostras. E esse daqui é o demonstrador do Lily e do Zaad, que eu pedi, ela colocou dentro do saquinho e eu ganhei um Florato em Blue. Então, foi isso meu pedido, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei, deixe seu comentário aqui abaixo e se inscreva no canal para acompanhar os novos vídeos, tá? Beijinho, tchau, tchau.